Опа! Молодец! Nice job, Nate! Great play! Muito bom. Pra mim? Aí. Bernardo Silva! What are you doing, my friend? Yo, I've never seen this in my life. He's got the native Liverpool. Nice. Nice one, nice one. We never walk alone, bro. Haaland, Haaland, selbst die Bayern haben Angst, bald gewinnt das ganze Land. Haaland, hey, Haaland, Haaland. Deuxième ici. Deuxième ici. Hey, deuxième, deuxième. Viens, viens, viens. Se tu não quer, passa bem que tá vindo outro buceto de vem. Não quer, passa bem que tá vindo outro buceto de vem. Não quer, passa bem que tá vindo. Vini, que te han dicho, que te han dicho, Vini? Havia um comentário racista, Vini? Tá filmando balão, Vinicius? Não tem nada a dizer, Vinicius. Vinicius, que te han dicho?